Rupert e o Pássaro de Fogo, distribuição Nelvana. Uau! Que delícia! Viu? Peça para o Rupert descer agora. Rupert, o professor mandou... Bill, diga ao professor que eu vou descer agora. Professor, o Rupert disse... Bill, diga a ele para se certificar que as abas... Rupert, o professor disse... O que o professor disse? Pra ver se as abas estão bem bafadas. Pra ver se as abas estão bem bafadas. Não. Diga ao Rupert pra... Ir devagar. Oh, não! Essa não! Ah, não! Ora. Oh! Olha, a bicicleta! Cadê o Rupert? Não, não vejo em nenhum lugar. Aqui embaixo. Vejam. Eu sinto muito, professor, mas eu acho que eu preciso treinar mais um pouquinho, não é? Mal, Rupert. Desde que você esteja bem. O senhor pode descer aqui embaixo? Claro, Rupert. Está machucado? Não, eu estou bem, mas acho que vai gostar. Fascinante. Essas marcas parecem... Hieróglifos antigos. Acha que consegue decifrá-los? Eu certamente... Vocês estão bem? Estamos bem, Bill. Desculpem. Ai, me desculpe, professor. Eu só estava tentando limpar. Está tudo bem, meu filho. Não aconteceu nada demais. Sabe, um dos aspectos mais difíceis em trabalhar em arqueologia é conter o entusiasmo. Eu me lembro de um acidente quando eu estava na faculdade que... Fantástico! Sabe... Veja o tamanho desse rubi! Puxa vida! Rubi? Deixa a gente ver! Mas ninguém vai ver nada com você bloqueando a luz. Ah! E está ficando quente! Ah, sim. Os reflexos do sol resultam num pequeno aumento da temperatura da pedra. Mas não é um pequeno aquecimento, professor. Está quente! Está se metendo! Que estranho. Eu me aventuraria a dizer que tal comportamento mudaria nossa suposição anterior disso ser uma espécie de pedra preciosa. Está se quebrando! É um ovo! Parabéns, Rupert! Você é mamãe! Fascinante. Realmente impressionante. Pela aparência da casca, eu diria que o ovo foi enterrado na caverna há muito tempo. Mas como ele quebrou de repente, daquele jeito? É uma boa pergunta, Bill. Talvez as escritas da caverna nos digam mais sobre nosso pequeno amigo. Calma, calma, amiguinho. O professor não vai te machucar. Ele certamente gosta muito de você, Rupert. Eu posso levá-lo pra... Professor? Acho que você não tem escolha. Que nome você vai dar a ele, Rupert? Bernie? De onde tirou esse nome? Foi o Barriga que... Disse que ele lembra muito o seu tio Bernie. Ah, sim. Posso ficar com ele? Não acho que seja uma boa ideia. Pai, eu estava lá quando ele saiu da casca. Ele acha que eu sou sua mãe. Quero o seu pai. E também Bernie não tem mais ninguém. E se eu não cuidar dele, quem é que vai cuidar? Não acha que Bernie está com sua própria espécie? Pois é, papai. Mas o professor ainda não sabe que tipo de pássaro ele é. Mesmo assim, Rupert. Cuidar de Bernie não será fácil. Terá que ser responsável por ele. Eu vou cuidar dele. Boa noite, mãe. Boa noite, pai. Boa noite, Rupert. Boa noite, Bernie. Boa noite. Bem. Espero que Rupert... Boa noite, Bernie.
Vem cá. Eu acho que você ainda não consegue voar. Logo, logo, você vai voar assim, sozinho, Bernie. Estranho. Muito estranho. Ele vai... Meu Deus! Vai conseguir, Rupert! É, não esquece... Não, Rupert! De baixar as asas! É, de... Eu consegui! Meu Bernie! Veja! Está no céu! Ele... Está voando! Cuidado com a ave, Bernie! Cuidado! Não esquece de baixar as asas! Mesmo não esqueça de... O quê? Espero que ele aterrize melhor que você, Rupert. É, ele conseguiu! Puxa, você cresce bem rápido. Boa noite, Bernie. Ei, ei, volta aqui com isso! Ei! Barrica! Rupert, vejam! Nossa! Incrível. Fantástico! Por todos os lugares. Eu tenho que avisá-los. Você acha que ele devia fazer isso? Fogo! Bernie! O que é isso? Não se preocupem, meninos, eu vou salvá-los. Onde é o fogo? Não tem fogo, pai. É só o Bernie. Bernie! Ai, está quente! Ah, eu te pego! Desculpe, querida, mas havia fogo. O que me lembra... Ah, fogo! Corpo de Bombeiros Dinossauros. Uma imensa e grotesca bola de fogo e... Está indo para a cidade! Ah, vamos rápido! Temos que apagar o suspeito! Vamos! Rupert, você tem que detê-lo! Bernie! Bernie! Volte aqui! Está muito quente hoje? Fogo! Fogo! Bom trabalho, gente! Bernie! Rupert! Ali está ele! Bernie! Professor, você... É, estou bem, estou muito bem, Rupert. Eu finalmente identifiquei a espécie do Bernie. É um pássaro de fogo. Pássaro de fogo? É um pássaro muito raro e muito especial. Mas o mais importante, um pássaro de fogo não pode ter contato com água. Se Bernie ficar muito molhado, ele não sobreviverá. Fogo! Ah, essa não! Bernie! Preparar, apontar... Espera, espera! Pai, é o Bernie! Esperem, Rupert está lá. Cessar fogo todos! Não apaguem o fogo até eu dizer fogo! Está bem, Bernie. Você não pode me queimar, eu estou com luvas. Pensei que esse passarinho atrapalhado estivesse frito. Thank you.
dá pra acreditar. O nosso pequeno Bernie é um pássaro de fogo. Cuidado, Rupert. Não se preocupe, pai. Agora ele já esfriou. Sempre achei que o pássaro de fogo fosse uma criatura da mitologia, professor. É, e eu achei que eles não existiam. O que acha que devemos fazer com ele, professor? Isso agora é um dilema. Mas, pai, o senhor disse que eu podia cuidar dele. Bom, Rupert, isso foi antes de sabermos do talento especial do Bernie. Eu temo que seja muito perigoso ele... O Bernie não é perigoso. Eu quero dizer, isso não vai acontecer de novo. Mas, Rupert, você não pode garantir isso. Superaquecimento e essa coisa de deixar tudo em chamas é o que o pássaro de fogo faz naturalmente e parece que as capacidades incendiárias do pequeno Bernie vão se tornar muito mais marcadas que ele crescer. Me sinto muito, Rupert. Se Bernie não fosse tão perigoso... Quer dizer... Acho que quero dizer é que não pode ficar com o pássaro. Nós temos que pensar na segurança de toda a cidade. Mas, pai... Eu não posso abandonar o Bernie. Mas, Rupert... Eu prometi ficar totalmente responsável pelo Bernie. Não quer que eu quebre minha promessa, quer? Não, Rupert. Bernie, mas é que... É por isso que eu tenho que ficar com ele. Só até ele poder se cuidar sozinho. Eu vou levar o Bernie para um lugar que não há perigo dele começar um incêndio. Tchau, mãe. Tchau, pai. A gente vem visitar vocês logo. Essa é nossa nova casa. Agora em diante, tudo vai ficar... Tá tudo bem. Tá tudo bem. Tudo vai ficar bem. Tem certeza que eles estão bem? Sim, tenho certeza que estão bem. Muito bem. Ora, fique calmo, eu já estou acordado. Eu não devia ter deixado essa água aí. Você está bem? Está doente. Temos que pedir ajuda. Mas quem sabe alguma coisa sobre um pássaro de fogo? É claro! Porque eu não pensei nisso antes. Eu volto logo com ajuda. Se alguém pode ajudar o Bernie, esse alguém é o Rei Pássaro. Quem? Ouviu alguma coisa? Quem? E você? Eu perguntei... Com licença. Preciso de um pássaro. É uma emergência. Você não é um pássaro, é? Não, mas... receber. Eu sou amigo dele. Amigo? Isso é um truque. Ah, somos corujas. É, eu... Quem? Foi vocês. Por favor, isso... de um pássaro de fogo. Pássaro de fogo? Não existe nenhum pássaro de fogo. Ele está nos enganando. Por que enganar um pássaro? Ele está aqui por... Talvez seja um espião. Não, por favor. Espiões, é? A gaiola. Ei! Rei, ele tem que ajudar o pássaro de fogo.
Você falou um pássaro? Verdade? É, o nome dele é Bernie. Estou tomando conta dele. Há muito tempo, quando... Eu também vi um pássaro de fogo. Estava muito velho. Fosse o último de sua espécie. Mas esse é muito novo. Gente, eu tenho que ir cuidar dele. Se eu não estiver lá com... É triste. Sim, sim, eu entendo. Vamos apressar. Quem está aí? Ora, não disse... Pensei que estivesse nos enganando. Bem, não pode nos enganar. Somos coru... Isso deve ser... Obrigado. Poxa, mãe, ficou mal passado. Fogo! O prisioneiro fugiu! Estava dormindo? Que... Ele está indo para o lago! Oh! Bernie! Vamos, vamos, água! Vamos, mais! Johnny, vamos! Dizer a água. Fogo! Ah, não vou deixar que... Cedric! O fogo voador estragou meu jantar. Ele tem que ser detido. Fogo! Mas esse... Rupert. Aqueles pássaros ali, sim, parecem... E são mesmo. É melhor prendê-lo, guarda. Quem? Não pode prendê-lo. Ele é nosso prisioneiro. Nosópolis é minha jurisdição. Se alguém... Eu... Quem fará a prisão? Vejam! Lá no céu! Pássaro! É o rei! É um pássaro rei? Dos pássaros! Quem? Sua Majestade, podemos tudo. É tudo desse pequeno urso. Ele foi até o palácio dizendo ser seu amigo e... Rupert! Olá, Vossa Majestade! Se conhecem? Somos velhos amigos, Rupert e eu. O que são esses boatos que eu vi sobre um pássaro de fogo? Não são boatos, Vossa Majestade. É o Bernie. Ele... Bernie? Oh, é verdade. Um fogo. Que descoberta espetacular. Eu acho que ele gosta do senhor, Vossa Majestade. E obviamente gosta de você também, Rupert. Eu estou cuidando dele... Ou se eu fosse a sua mãe, quer dizer, o seu pai. Mas, Rupert, Nosópolis não é lugar para uma criatura magnífica como Bernie. Um tem que viver nas nuvens. O problema dele viver é que talentos especiais apenas causariam pânico. Tem que me deixar levar Bernie para o reino dos pássaros. Eu lhe asseguro que será tratado com toda a honra e respeito que merece. Tem razão, Bernie. Esse não é o seu lugar. Não se preocupe, eu vou te visitar. Não. Próxima vez, Rupert. Prender quem? Rupert!
Adeus! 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 Boa noite, Bernie.